Meus amigos, sejam mais uma vez bem-vindos ao nosso estudo da Bíblia. Estamos quase terminando este guia, Isaías Consolo para o Povo de Deus, e hoje iremos abordar o estudo de número 10, Fazendo o Impensável. Aproveitando o título, antes de iniciarmos o estudo, completamos na semana passada, sendo mais específico, no dia 25 de fevereiro, dois anos de existência. Então, nós nunca pensamos né, em estar fazendo comentários da lição da escola sabatina. Né? Estamos, na verdade, fazendo o impensável, o que não havíamos pensado. Nós só temos a agradecer vocês. Né, os inscritos aqui do canal, aqueles que interagem conosco nos comentários, nas redes sociais, muito obrigado! E ficamos muito felizes por saber de vidas transformadas, pessoas que aceitaram a Jesus, passaram a estudar mais a Bíblia, a lição, pessoas que se renderam a Cristo por meio do batismo. Isso é um regozijo é, sem explicação dentro do coração. Dentro do meu coração e dentro do coração da minha esposa. Um abraço. Sintam-se todos vocês abraçados por mim e pela Fernanda. Este canal só. É, vou lançar então, vamos lançar um vídeo especial para falar destes dois anos. Eu vou aproveitar e comentar aqui os livros. Muitas pessoas perguntaram que livros, quais livros são esses, então vamos fazer um vídeo para comemorar esses dois anos falando dos livros. Né? Mas é, só uma curiosidade, o canal começou nós é, comentando as crenças fundamentais da Igreja Adventista e o propósito era... Destacar aquelas crenças que são peculiares à Igreja Adventista. Acabou que nós passamos a gravar a lição e não demos mais continuidade à série, que parou ali com quatro ou cinco vídeos. Mas a série vai voltar em breve assim que nós né, equilibrarmos melhor as tarefas e gerirmos melhor o tempo aqui, porque dá muito trabalho, mas somos muito alegres pelos frutos, por vocês, por estar sendo um auxílio, uma utilidade. Muito obrigado a todos vocês. Então, na lição de sábado, fazendo o impensável, é contada a história de Lu Fu, um cristão chinês, que se vendeu como escravo para poder pregar a pessoas que jamais ouviriam a pregação de outro modo. E ele serviu como escravo por um período de cinco anos e conduziu 200 pessoas aos pés de Jesus. Valeu a pena? Mas é claro que valeu a pena. Cristo teria vindo a este planeta. Sofrer tudo o que sofreu, mesmo que apenas uma alma pudesse ser salva. Então, você conseguir levar à eternidade uma, duas, três pessoas é a grande recompensa. Uma alma eternamente salva. Jesus também alcançou os inalcançáveis cada um de nós. Vamos ver isso aqui na parte de domingo. A difícil verdade de Isaías 50. Vimos na lição passada que Isaías fala de dois servos um é o servo Israel que recebe o nome, outro é o servo sem nome, mas ele é o um modelo de israelita perfeito. Ele é aquilo que todos os israelitas, né, todos aqueles das tribos dos filhos de Jacó, de Israel deveriam ser. E esse servo não recebe o nome. Entendemos que esse servo é o Messias. Esse servo é Jesus. E hoje nós vamos estudar especificamente um pouco deste servo nos capítulos 50, 52 e 53. Então aqui em Isaías 50, verso 4, é dito assim: O Senhor Deus me deu língua de eruditos, para que eu saiba dizer boa palavra ao cansado. E realmente o texto aqui é muito bonito, né? O texto de Isaías e também a doutrina de Cristo é sem igual, o que está descrito no Novo Testamento. O Senhor Deus me deu língua de eruditos, para que eu saiba dizer boa palavra aos cansados. Ele me desperta todas as manhãs, desperta-me o ouvido, para que eu ouça como os eruditos. O Senhor Deus me abriu os ouvidos e eu não fui rebelde, não me retrai, ofereci as costas aos que me feriam. E as faces aos que me arrancavam os cabelos, não escondi o meu rosto dos que me afrontavam e me cuspiam. Imagine você numa situação de espancamento, onde os seus cabelos são arrancados, você é violentamente espancado, as pessoas cospem em você, mas você não esconde a sua face. Oferece ainda as costas aos que ferem, e a face aos que arrancam os cabelos. O servo, ele está ali calmamente, serenamente sendo espancado. Verso 7. Porque o Senhor Deus me ajudou, pelo que não me senti envergonhado. Por isso fiz o meu rosto como um seixo, como uma pedra, e sei que não serei envergonhado. Perto está o que me justifica. Quem contenderá comigo? Então, Jesus é justificado. Olha que interessante. Isso nos diz algo sobre justificação. A justificação é uma declaração. E neste caso, a lei olha para Cristo e declara a Cristo justo. Ela declara que o Messias, ele preenche todos os requisitos exigidos pela lei. Então, é uma declaração de que ele é justo. Lá em 1 Timóteo, capítulo 3:16, também fala daquele que foi Manifestado na carne e foi justificado em espírito, contemplado por anjos, pregado entre os gentios, crido no mundo, recebido na glória. Que bonito, não é? Voltando aqui para Isaías 58, perto está o que me justifica, quem contenderá comigo? Quem é o meu adversário? Chega-se para mim. Eis que o Senhor Deus me ajuda. Quem há que me condene? Eis que todos eles, como um vestido, serão consumidos. A traça os comerá. Então, no cristianismo, não existe apenas o sofrimento do justo, a abnegação, a humilhação. Haverá um dia em que o servo é exaltado. E ele prometeu aos seus seguidores o seguinte: se fizeram isso né, com o, o, o vosso mestre, se chamaram Beelzebub, o vosso mestre, o que não será feito aos seus seguidores? Então, se o Mestre é humilhado e exaltado, os seus seguidores, ainda que sejam humilhados nessa terra, eles serão exaltados de uma maneira gloriosa um dia. Quem há entre vós que tema o Senhor e ouça a voz do seu servo que andou em trevas sem nenhuma luz e ainda assim confiou em o nome do Senhor e se firmou sobre o seu Deus? Naquele momento de agonia, de angústia no jardim do Getsêmen, Cristo não enxergava esperança. Cristo enxergava apenas a morte, ele não enxergava a ressurreição, ele não via esperança, é claro que ele, ele sabia o plano, mas ele não conseguia enxergar para além do sepulcro. Ele estava impregnado de densas trevas. E naquele momento os pecados do mundo inteiro são colocados sobre Jesus. Ali no Getsemane, ele anda nas trevas. Mas ele confia em Deus. Ele, ora aos, ele pede aos discípulos que orassem junto com ele. Ele rejeitava o cálice. A ira de Deus estava dentro do cálice. E ele rejeitava beber daquele cálice. Mas ele sorveu até a última gota. Ele suportou as trevas. Quando preso à cruz, ele clamou: Meu Deus, meu Deus, por que me desamparaste? A ligação entre o pai e o filho foi quebrada. Ele sentiu a separação que causa o pecado. O pai estava ao lado do filho, mas o filho não conseguia vislumbrar a presença do pai. Ele andou nas trevas. Vamos agora ver um pouco mais uh, do que a lição fala aqui na parte de domingo. Nós descobrimos que esse perfeito israelita, este servo, ele receberia a violência física, tudo bem? E o que torna ainda mais é, indescritível este relato, o que torna essas ações um incidente intercósmico, é que a vítima não é mais um profeta, não é um seguidor como Daniel, como José, não é um mártir como o próprio profeta Isaías, mas a vítima era um enviado divino do rei dos reis. A vítima era nada mais nada menos que a criança que foi prometida e a virgem conceberá e dará luz a um filho e ele será chamado Emanuel Deus conosco Deus com o seu povo e depois Isaías no capítulo 9 verso 6 diz que a, a região que estava em trevas viu grande luz porque um menino nos nasceu um filho nos foi dado um filho algo muito precioso para um pai e aquele menino Jesus o Messias ele era o filho de Judá o filho do reino de Judá, o filho de Israel. O governo estava sobre os seus ombros. Ele nasceu para governar, para reinar, para cuidar de cada um dos seus compatriotas, como um pastor cuida das suas ovelhas. Mas aqueles seus compatriotas fizeram o que com essa criança? O que Acas fazia? Ele queimava essas crianças, ele matava os próprios filhos. Então, ao passo que Ezequias. Reconheceu que com a Síria estava o braço de carne, mas conosco alguém maior, né? o Emanuel. Muitos nos dias de Jesus imitaram as atitudes de acás, de violência para com o menino que havia sido dado. Isso aqui é o tema de segunda-feira. Isaías é conhecido como o profeta do Evangelho, porque ele é, vai fazendo pinturas e como uma sinfonia onde o tema vem e o tema volta, o tema vem e o tema volta, né? Existe uma rica estrutura de temas recorrentes em Isaías. O filho, a criança é um tema recorrente, o rebento, o broto é o descendente de Davi, o rebento de Jessé o pastor que apacentará as ovelhas de Israel, são temas que vêm numa maior intensidade, recuam, aparecem novamente e é todo esse conjunto da obra que deixa o livro de Isaías tão bonito. Então veja o que a lição de segunda-feira nos diz: em Isaías 7:14 a concepção e nascimento do Emanuel. Depois em Isaías 9:6 o governo está sobre seus ombros, ele será chamado maravilhoso conselheiro, pai da eternidade. Né? e príncipe da paz. Depois, no capítulo 11, o rebento de Jessé restauraria Israel, o Espírito estaria sobre os seus ombros. No capítulo 42, ele colocaria o direito sobre a terra e as ilhas do mar aguardariam a sua doutrina. Ele faria é, a consumação, a confirmação da nova aliança que havia sido prometida para Adão, para Noé, para Abraão, ele iria confirmar, ele iria ratificar este pacto. E agora, nos versos 49, no capítulo 49, 50 e 53, é descrito uma tragédia com esse é, ser tão exaltado. Então, a lição diz que há uma estrutura de exaltação do servo, e o servo, então, ele é humilhado, ele é esmagado, mas depois esse servo é exaltado, numa forma de ver. Né? Exaltado, humilhado e exaltado. E é isso que nós veremos aqui em terça, quarta e quinta, estudando o capítulo 52 e 53. Aqui no capítulo 52, 13, vamos ler até o fim do 53. E eu aconselho você a ler isso daqui na sua classe. É um dos textos mais lindos da Bíblia, é uma das passagens mais importantes, é a confirmação de tudo que se passou com Cristo há um, há muitos séculos, há 600, 700 anos antes de que essas coisas acontecessem com Jesus. Isaías 52:13. Eis que o meu servo procederá com prudência, será exaltado e elevado e será muito sublime. Então vemos aqui a exaltação do servo. 14. Como pasmaram muitos à vista dele, pois o seu aspecto estava muito desfigurado mais do que o de outro qualquer e a sua aparência mais do que qualquer dos outros filhos dos homens. Ao passo de que, mesmo sendo homem, não parecia ser um descendente da raça humana. Porque ele estava assim tão desfigurado, que causava admiração às nações, os reis fecharão as suas bocas por causa dele, porque aquilo que não lhes foi anunciado verão, e aquilo que não ouviram, entenderão. O pecado causou uma desfiguração em Jesus, a ponto de que ele não Parecia o Filho de Deus. E as pessoas pasmavam. Mesmo os grandes da terra, os reis, os nobres, eles estariam diante do Filho, mas eles não falariam. Eles entenderiam algo com essa revelação. Aquele que estava exaltado e foi humilhado. Em vez de falar, eles entendem. Eles ficam quietos, admirados e fecham as suas bocas por causa dele, por causa da intensidade da revelação. De Deus por meio de Jesus Cristo. Vamos para o capítulo 53. Quem creu em nossa pregação? Uma pergunta retórica. Consolar e consolar meu povo. Haveria um consolo? A criança viria? Quem creu que a criança viria? Quem creu que haveria um sinal? Quem creu que um menino nasceria e o governo estaria sobre os seus ombros? Né? E a quem foi revelado o braço do Senhor? Há muita teologia nisso daqui. E a Bíblia descreve que Deus libertou o seu povo do Egito com braço forte e mão estendida. É uma expressão corrente, braço forte e mão estendida. E aqui no capítulo 52, é descrito o, a, a libertação do povo. É feita uma recapitulação no verso 4. Olha, o meu povo no princípio desceu ao Egito para nele habitar, e depois. O povo também é exilado em Babilônia, mas Deus liberta o povo. Esse tema é recorrente aqui em Isaías, que Deus abre o mar, que Deus derrota os inimigos do povo de Deus. E aqui ele está dizendo, o povo vai retornar do exílio babilônico, não é? Agora, veja aqui, o verso 10 do capítulo 52: O Senhor desnudou o seu santo braço à vista de todas as nações, e todos os confins da terra verão a salvação do nosso Deus. O Egito viu o braço de Deus nas pragas e na abertura do mar vermelho. O Senhor desnudou o seu braço e libertou o povo com mão forte e braço estendido. Tudo bem? E aqui fala assim: e a Síria sem razão oprimiu. A Síria viu o braço de Deus, porque o anjo destruiu os exércitos da Síria. E a Babilônia também veria o braço de Deus, que libertaria o povo. Então, quem creu em nossa pregação? Quem creu que o povo iria retornar lá? Em Isaías 40, é uma pergunta é feita assim: né? vamos aqui olhar, Isaías 40. É por que, pois, dizes, ó Jacó, e falas, ó Israel: o meu caminho está encoberto ao Senhor e o meu direito passa despercebido ao meu Deus? Você não crê? No consolo, você não crê nas promessas de restauração, de regeneração, você não crê que a graça de Deus pode levar você a uma genuína obediência, você não crê na restauração que Cristo pode fazer na sua vida. Né? Israel estava tendo dificuldades para crer, crer na restauração do Reino, da mesma forma que hoje temos dificuldades para crer na promessa de Jesus, que nos salva e que nos purifica de todos os pecados. Temos dificuldade para crer que o Espírito Santo regenera nossa mente, habilitando-nos a obedecer. Então, quem crê em nossa pregação? Ora, vocês não estão crendo, mas a vocês foi revelado o braço forte do Senhor. Verso 2. Porque foi subindo como renovo perante ele, e como raiz de uma terra seca. Não tinha aparência nem formosura. Olhámo-lo, mas nenhuma beleza havia que nos agradasse. Aqui vem a figura do renovo, olha os temas recorrentes de Isaías. Temos que prestar atenção nos vínculos internos dentro do livro. O renovo é um broto, o rebento, a planta que foi cortada e decepada. Um resto volverá, né? o broto tornaria a crescer, e dentre os filhos de Davi. O mais importante é o servo. O servo é chamado lá em Isaías, capítulo 11, de o rebento de Jessé. Do tronco de Jessé, né, o tronco de árvore que foi cortado, sairá um rebento. Olha, Verso 2: Porque foi subindo como um renovo, sairá um rebento e das suas raízes um renovo. Aqui você tem rebento e raízes. E aqui em Isaías 53, 2, você tem foi subindo como um renovo e como raiz de uma terra seca. Não tinha aparência nem formosura. O que acontece quando Samuel, o profeta, vai à casa de Jessé para ungir o novo rei de Israel, o homem segundo o coração de Deus? ele vê Eliabe e ele vê Simei, ele vê os irmãos de Davi e ele fala certamente é este o escolhido de Deus. E Deus fala para Samuel: Não te atentes na sua aparência, nem para a sua formosura, porque o homem não vê como Deus vê. Deus vê o interior, o homem vê o exterior, mas Deus vê o coração. Eu os rejeitei, não são esses que eu escolhi. Samuel, você está se atentando para a formosura exterior. E Davi estava lá. Cuidando das ovelhas. Preste atenção onde que Davi estava? Davi, filho de Jessé. Davi era o rebento de Jessé. Estava cuidando das ovelhas. E possivelmente não era o filho que tinha a aparência de rei. Olha o tema da aparência. Mas agora o servo que também é chamado de o filho de Davi, o Messias, o rei, é o descendente de Davi. Não tinha aparência nem formosura. olhamos lo mas nenhuma beleza havia que nos agradasse. Verso 3: Era desprezado e o mais rejeitado dos homens. Aliás, vamos aqui fechar a parte de terça-feira, porque o verso 3 começa na quarta. Então, leia Isaías 52 e 53 e anote as partes em que aparece o tema do sofrimento do inocente pelos culpados. Qual a mensagem essencial para nós nesta passagem? É o sofrimento vicário é a ideia de substituição. Ele sofre não porque fez algo errado. Mas porque nós fizemos algo errado e nós deveríamos sofrer. O tema do sacrifício vicário, da substituição, da troca, será explorado na terça-feira. É, então, vamos. É, ah, um detalhe aqui é o seguinte. Nesse contexto, o paralelo entre as duas perguntas sugere que o braço ou o poder de salvação do Senhor é revelado àqueles que creem no relato. É verdade. Você deseja experimentar o poder salvífico de Deus? Então creia no relato. Eu gostaria de acrescentar aqui, não apenas crer no relato, mas siga o servo. Acho que a intenção do autor é a melhor possível. Eu só gostaria de esclarecer um pouco mais. No cristianismo hoje existe apenas a ideia de crer no relato. Não tem problema crer no relato, o problema é apenas crer no relato. Quando Jesus chamou Pedro, André, Tiago e João, que estavam ali pescando na Galileia, eles não simplesmente creram que Jesus era o Messias deixando as suas redes. O seguiram. Então, creia no relato e siga nas pisadas de Jesus, seguindo o seu exemplo, fazendo as suas mesmas obras de alívio para com os necessitados, de libertação para com os que estão em pecado e tendo o mesmo caráter de Cristo, de mansidão, nunca gritando, nunca vociferando, nunca falando mal, nunca pronunciando palavras que desonram os anjos e desonram a Deus. Então, siga. Toda a vida de Cristo, seja semelhante a Cristo em pensamentos, palavras e ações. Creia no relato e siga o Mestre. Quarta-feira, os inalcançáveis somos nós. Vamos a partir do verso 3. Era desprezado e o mais rejeitado entre os homens, homem de dores e que sabe o que é padecer. E como um. De quem os homens escondem o rosto, era desprezado e dele não fizemos caso. Davi estava desprezado e nem sequer foi mostrado a Samuel como um dos filhos. Samuel teve de insistir: você não tem mais um outro filho? Então, isso aqui é um possível entendimento. Aplicando para Jesus, ele também foi desprezado e rejeitado. Era uma pessoa simples. Pode vir algo. Bom, de Nazaré. Ele trabalhou em uma função simples durante 30 anos. Jesus poderia ter frequentado as melhores universidades, ele poderia ter escrito livros, falado coisas que intrigariam os filósofos e cientistas até o dia de hoje. Mas ele preferiu a vida humilde se escondendo na cidade de Nazaré, dentro da oficina do seu pai José, assumindo a vida doméstica com seus trabalhos domésticos. Até os 30 anos de idade. Isso é impressionante. Isso nos emudece. Faz-nos ia bem pensar todos os dias na vida de Jesus. Principalmente. Na, na, nos seus momentos finais, deveríamos deixar que a imaginação se apoderasse de cada cena, especialmente as cenas finais. Verso 4: Certamente ele tomou sobre si as nossas enfermidades. Agora começa a ideia de substituição. E as nossas dores levou sobre si, e nós o reputávamos por aflito, ferido de Deus e oprimido. Inicialmente as pessoas olhavam e falavam: É, isso aí deve ter feito alguma coisa, porque Deus está castigando muito ele, né? E nada acontece sem razão aqui neste mundo. Mal sabiam ele que ele era ferido por causa das nossas por causa das nossas transgressões. Aqui a nossa punição pelo pecado, a nossa culpa, é metaforicamente chamada de doença, as nossas enfermidades, as nossas dores, né? o pecado e a nossa punição pelo pecado é retratado como uma enfermidade que é posta sobre Jesus. Mas ele foi transpassado pelas nossas transgressões e moído pelas iniquidades. O que é ser transpassado? Perfurado. Aqui nitidamente há uma revelação da morte na cruz a perfuração nas mãos e nos pés e depois perfurado no lado. Ele foi moído pelas nossas iniquidades, esmagado, é a morte de cruz num sentido metafórico, porque a cruz ela esmaga a pessoa. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, pelas suas pisaduras fomos sarados. Aqui nós temos claramente que o castigo era nosso, mas para que a nossa transgressão, for, é, é, para que a, a, a nossa punição, né? Consume a nossa transgressão, a, a sentença possa exaurir é, o nosso pecado, para que o nosso pecado seja pago e nós podemos pagar os nossos pecados, é só nós morrermos no lago de fogo e enxofre. Né? Agora, se nós quisermos pagar os nossos pecados e continuar vivendo, alguém precisa pagar por nós e esse castigo que paga os nossos pecados estava sobre ele. o castigo que o destrói, que o perfura, que o esmaga, mas é o castigo que nos traz a paz. Ele foi oprimido e humilhado, mas não abriu a sua boca. como o cordeiro foi levado ao matadouro e como ovelha muda perante os seus tosqueadores, ele não abriu a sua boca. O tempo inteiro, Isaías retrata essa criança. Isaías retrata o rei como aquele que queria né, tomar as ovelhas, os cordeiros em seus braços. Davi era pastor de ovelhas e Davi dava a vida pelas ovelhas quando veio o urso, quando veio o leão, ele enfrentou. Ele não fugiu. E Jesus Cristo fala que o ladrão vem para roubar, matar e destruir. Quando vem o lobo, o mercenário foge, deixando as ovelhas com o lobo. Está lá em João capítulo 10. Mas não o pastor. O pastor Dá a sua vida pelas ovelhas. Aqui, novamente, o servo é o novo Davi, é aquele que está apacentando as ovelhas de Israel e ele dá a sua vida pelas ovelhas. Ele foi oprimido e humilhado, mas ele não abre a sua boca, como uma própria ovelha, que não emite balido ruído quando está sendo morta. Por juízo, opressor foi arrebatado. E por sua, aliás, o que é juízo opressor? O, ju... o julgamento não foi justo. Jesus ficou quieto para que aquele negócio terminasse logo. O Sinédrio, Anás, Caifás, todos julgaram Jesus injustamente. Herodes e Pilatos. Foi um juízo opressor. Utilizaram-se do seu poder para oprimir a vítima, para oprimir o réu. E de sua linhagem, quem dela cogitou? Morreu novo. Jesus morreu na minha idade. Eu tenho 33 anos. Vocês me acham uma pessoa jovem? Ainda me acho jovem. Muitas representações, ilustrações, desenhos trazem Jesus como talvez tendo 40, 45, até 50 anos. Mas Jesus era um rapaz, era um jovem. Jesus era um mancebo de pouca idade. Não tinha esposa, não tinha filhos. E aqui vem a pergunta: e da sua linhagem, quem dela cogitou? Morrer sem filhos no Oriente é uma desgraça. Vemos esse tema na Bíblia em muitas histórias. Mulheres estéreas que não poderiam ter filhos. Existe até a lei do Levirato. Quando um homem morria sem filhos, o seu irmão deveria, o parente mais próximo, isso está lá na história de Ruth, né? Parente mais próximo deveria se casar com a viúva e gerar um descendente que seria considerado filho do falecido marido. Mas o servo não deixou linhagem, será mesmo? Será que Jesus morreu sem filhos? Segure essa pergunta. E de sua linhagem, quem dela cogitou? Morreu tão jovem? Morreu humilhado, sem família, sem poder se casar, sem ter filhos? A ideia é que morreu jovem, foi oprimido, foi tratado injustamente. Porquanto foi cortado da terra dos viventes, por causa da transgressão do meu povo, foi ele ferido. Assim como Deus cortou da terra dos viventes. As pessoas, por ocasião do dilúvio, por causa das suas transgressões. Em Israel, muitas pessoas eram cortadas do povo por causa de alguns pecados. A lição, ela também fala, é, citando o texto de Daniel, daquele que foi cortado da terra dos viventes. E aqui aconteceu com o servo. Designaram-lhe a sepultura com os perversos, mas com o rico esteve na sua morte. Ou seja, foi colocado entre dois ladrões, foi crucificado entre os transgressores, deveria ser jogado na vala comum, como os demais crucificados. Mas com o rico esteve na sua morte, foi sepultado num buraco escavado na pedra, que era algo permitido apenas para nobres, na sepultura de José de Arimatéia. Com o rico esteve na sua morte, posto que nunca fez injustiça, deixa claramente que ele merecia a vida, mas ele recebe o castigo nosso. O castigo que ele recebe nos traz a paz, mas a nossa paz traz sobre ele a punição. Nem dolo algum se achou em sua boca. Todavia, ao Senhor agradou Moelo, fazendo o enfermar. Quando der ele a sua alma como oferta pelo pecado, verá a sua posteridade e prolongará os seus dias. Ele não ficou sem descendentes e ele também não ficou na sepultura, porque mesmo sendo cortado dentre uh, da terra, foi cortado da terra dos viventes, o verso 10 diz que ele prolongará os seus dias, ele ressuscita. Isso aqui está no texto. E é isso aqui que nós estamos fazendo, espremendo o texto para extrair as puras gotas de teologia, da verdadeira teologia bíblica. Verá a sua posteridade. Como é que ele foi cortado da terra dos viventes sem linhagem e ele tem posteridade? Porque todos. Que se achegam a Cristo, todos que se revestem de Cristo, todos que se batizam em nome de Jesus. Eles são da divina semente, da semente da mulher, né? vem um descendente, e ele resgata a linhagem da mulher, e todos agora somos. Restaurados à posição de filhos de Deus, não mais amigos da serpente, a serpente é pisada pelo descendente da mulher, e agora somos chamados de filhos de Deus. Ele novamente nos traz a família divina, ah, então, desse modo, somos irmãos de Cristo e filhos de Deus, a posteridade de Jesus. Então ele vê a sua posteridade. Ele vê o fruto do seu serviço, a vontade do Senhor prosperará nas suas mãos. Verso 11: Ele verá o fruto do seu penoso trabalho de sua alma e ficará satisfeito. Meu servo, o justo, com seu conhecimento, justificará muitos, porque as iniquidades deles levará sobre si. Meus queridos amigos, eu vou juntar aqui as partes de quarta-feira para que possamos ficar um pouco mais livres para falar. Isso é uma das maiores revelações. Isso são as profundidades, as riquezas do amor de Cristo. Ali no Getsêmane, Cristo não queria beber no cálice, pois no cálice estava a ira de Deus. Tiago, o que é a ira de Deus? Imagine que você estivesse diante das comportas de uma enorme represa, de uma hidrelétrica, talvez nos padrões de Itaipu, ou ali perto das cataratas de Foz do Iguaçu. Então, as comportas daquela represa são abertas e trilhões e trilhões de metros cúbicos de água são derramados sobre a sua cabeça, que vem descendo em forma de cachoeira, de catarata. Mas antes que elas caiam sobre você, você é retirado. E elas não caem na sua cabeça. Você recebe a paz. Abraão, quando estava com Isaac sobre o altar, ele estende a mão, ele olha para o filho e ele se prepara para dar a punhalada final. Mas a mão de Abraão é interrompida e o anjo diz: Agora sei que temes a Deus. Agora sei que temes a Deus porque não me negaste o teu filho, o teu único filho. O Pai poderia ter nos deixado neste planeta a perecer pelos nossos pecados, mas Ele não negou-nos o seu filho, o seu único filho. A diferença é que no Getsemane e na Cruz do Calvário não havia nenhum anjo para segurar o braço do Pai e o braço do Pai livremente apunhala o Filho. Cristo foi ferido não por pregos, não por açoites apenas. Muitos outros mártires, muitos outros apóstolos também renderam a sua vida morrendo na cruz. Por que então que a morte de Jesus ela é especial? Ela é diferente? E ela é vicária, ela paga os nossos pecados, ela substitui a nossa culpa. Qual é a diferença? É porque os nossos pecados, os pecados do mundo inteiro foram colocados sobre Jesus ali no jardim do Getsêmani. E por isso ele se apegava ao solo, temendo ser separado da terra, ser separado do pai, a angústia era terrível. Ele sentia aquela cachoeira de água, aquele turbilhão das cataratas caindo sobre as suas costas. Ele sentia que o pai o esmagava. Você que tem um filho pequeno, imagine colocá-lo sobre uma plataforma rígida e desferir um golpe sobre a cabeça do pequeno menino, do pequeno rapaz. Foi isso que o pai faz com o filho ali no Getsemane. O filho é esmagado, o filho é levado para a cruz para consumar a morte. Mas não são os pregos, não são os açoites, não é a coroa de espinho que faz Jesus morrer. É ele ser esmagado pelo peso dos nossos pecados, que estavam ali enfrentando a ira de Deus, enfrentando o peso da segunda morte, enfrentando a angústia de ser totalmente separado do Pai. Naquele dia, não havia ninguém para segurar o braço e o Pai apunhala o filho. Abraão viu o meu dia, exclamou Jesus. Queridos amigos, Cristo foi tratado como nós merecíamos, para que nós pudéssemos receber o tratamento a que ele tinha direito. Foi condenado pelos nossos pecados, nos quais não tinha participação, para que fôssemos justificados por sua justiça, na qual não tínhamos parte. Sofreu a morte que nos cabia, para que recebêssemos a vida a que ele pertencia. O desejado de todas as nações. Página 25. Aquele que era rico se fez pobre, para que nós, que éramos pobres, por sua pobreza enriquecêssemos. Ele trocou de lugar conosco. Era como uma pessoa que está olhando um aquário e ele precisa alcançar aqueles peixes. Mas ele era um ser humano, você é um ser humano dotado de muitas habilidades, para que você deveria alcançar aqueles peixes? Você então pede para que Deus transforme você em um peixe. Você ficará agora eternamente preso dentro de um corpo de um peixinho, para que você então possa se comunicar com os outros peixinhos dentro do aquário. Foi isso que Jesus fez, trancando-se por toda a eternidade dentro de um corpo humano a qualquer momento ele poderia ter enxugado o suor da sua fronte, ele poderia ter clamado ao pai que lhe traria legiões e mais legiões de anjos, ele falaria assim deixarei a raça humana perecer por seus pecados, eu quero retornar ao céu, era mais ou menos esse o sentido da oração, Senhor, eu quero salvá-los, mas esse jeito é difícil passa de mim este cálice não quero enfrentar a tua ira não quero enfrentar a punição pelos pecados da humanidade tenho medo, tenho receio, não Consigo enxergar para além das portas do sepulcro, tudo me é escuro. Mas ele sorveu até a última gota, caiu como morto. E um anjo comunica-lhe força para que possa levantar e ser pendurado na cruz, receber toda a humilhação a eu e você, da qual eu e você somos culpados. Certa-feita, uma pessoa me disse que acha o evangelho injusto porque. Ela nunca matou ninguém e muitos nunca cometeram assassinatos, mas muitas pessoas que estão no presídio aceitam a Jesus e simplesmente são perdoadas e estarão no céu, como nós que nunca praticamos crimes hediondos. E eu disse para ela que existe um processo contra ela e contra você, tramitando nas cortes celestiais um processo criminal. De assassinato, culpados pela morte do Filho de Deus. Os nossos pecados caíram sobre Jesus e ele foi morto porque a ira de Deus o esmagou. O Pai pisou Jesus naquele dia. Portanto, se nós não nos arrependermos destes pecados e se não aceitarmos, os caminhos que Jesus nos mostra, seremos condenados e julgados naquele dia por morte do Filho de Deus. E uma vez aceito o Evangelho, se voltarmos à nossa vida de antes, o livro de Hebreus diz que estamos calcando a pés o Filho de Deus: quanto maior castigo não receberá aquele que pisa novamente o Filho de Deus? Querido amigo, muitas das demonstrações de Evangelho atualmente são vazias. O evangelho de cruz possui uma, o evangelho de Jesus possui uma cruz. E nós cantamos o hino, eu aqui com Jesus. A vergonha da cruz. Quero sempre levar e sofrer. Mas é só sofrimento? Não. Ele vem me buscar e com ele no lar uma parte da glória e de ter. Você terá parte no reino, assim como o servo foi exaltado, você será exaltado. Isaías 53, 12: Por isso eu lhe darei muitos. Como a sua parte, e com os poderosos repartirá ele o despojo, porquanto derramou a sua alma na morte, foi contado com os transgressores, contudo levou sobre si o pecado de muitos e pelos transgressores intercedeu. Ele repartirá os despojos da derrota dos nossos inimigos com os remidos nas cortes celestiais. Você leva uma cruz para no final trocar ela por uma coroa. Sim, eu amo a mensagem da cruz. Até a morte nós iremos proclamar essa mensagem. Levarei eu também minha cruz, até por uma coroa, um dia iremos trocar. Quanto maior a cruz, maior a glória. Quanto mais penosa a cruz, maior a coroa que lhe está reservada. Querido amigo, lá em Testemunhos, volume 1, diz o seguinte: Este é o caminho da renúncia. Testemunhos 1, página 81. Este é o caminho da renúncia. E quando pensarem que ele é demasiado estreito, que há demasiada abnegação neste caminho. Quando disserem, Quão duro é renunciar a tudo, dirijam-se a si mesmos a pergunta: Que renunciou Cristo por mim? E sofusca tudo quanto possamos chamar abnegação. Contemplem no jardim suando grandes gotas de sangue. Um solitário anjo é enviado do céu para fortalecer o Filho de Deus. Sigam-no à sala de julgamento enquanto é ridicularizado, escarnecido, insultado por aquela turba enfurecida. Contemplem-no vestido com o velho manto real de púrpura. Ouçam os gracejos vulgares e a zombaria cruel. Vejam-nos a colocarem naquela fronte nobre a coroa de espinhos, batendo-lhe depois com a cana, fazendo com que os espinhos se lhe enterrem nas frontes, o sangue a correr daquela fronte santa. Ouçam aquela turba assassina clamando ansiosamente pelo sangue do Filho de Deus. Ele é entregado em suas mãos e conduzem dali o nobre sofredor, pálido, fraco, desfalecido, ao lugar de sua crucifixão. É estendido no madeiro, os cravos são lhe enterrados nas terras, mãos e pés. Contemplem-no pendurado na cruz. Durante aquelas horríveis horas de agonia, a ponto de os anjos velarem o rosto para ocultá-lo da horrorosa cena e o sol esconder sua luz, recusando-se a contemplá-la. Pensem nessas coisas, pensem nessas coisas e então perguntem: é o caminho demasiado estreito? Não não, outro dia alguns jovens me perguntaram, mas o que iremos fazer no domingo, se abandonarmos essas atrações, se abandonarmos os entretenimentos mundanos o que iremos fazer no nosso tempo livre, que tipo de música iremos ouvir se não mais ouvimos as músicas seculares que tipo de vida iremos viver se não vivemos mais segundo a cultura deste mundo você gastará o tempo da sua vida servindo ao mestre Dando a sua vida ao Mestre, porque ela não mais te pertence. Este é o caminho da renúncia. Cristianismo é a abnegação. O caminho largo conduz à perdição, mas o caminho estreito possui uma porta ainda estreita, e são poucos os que andam por ele. Mas lembre-se, meu amigo, eu aqui com Jesus, a vergonha da cruz, quero sempre levar e sofrer. Ele vem me buscar, e com ele no lar, uma parte na glória de ter. Pensem nessas coisas e então perguntem: é o caminho demasiado estreito? Não, não. Que Jesus Cristo perdoe todos os seus pecados e habilite-o para ser um seguidor até a morte.